E aí, tudo certo? Chegamos à terça-feira. Hoje é dia 19 de dezembro de 2023, no ar o análise de notícias internacionais e na pauta de hoje: Estados Unidos continuarão apoiando a Ucrânia enquanto for possível, diz Joe Biden. É o assunto desta terça-feira e eu conto tudo para você a partir de agora. O presidente dos Estados Unidos Joe Biden prometeu anteriormente que o apoio à Ucrânia continuará enquanto for necessário. Porém, o democrata parece ter mudado essa perspectiva em coletiva de imprensa com o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky, que esteve presente na posse de Javier Milei na Argentina. Joe Biden disse que os Estados Unidos continuarão fornecendo à Ucrânia armas e equipamentos críticos enquanto pudermos. Fecha aspas. Essa mudança reflete os principais obstáculos na aprovação do novo pacote de assistência à Ucrânia, pelo governo dos Estados Unidos. Após a reunião de Zelensky com legisladores no Capitólio, não parecia que uma nova ajuda seria disponibilizada antes do final do ano. Na abertura da coletiva de imprensa, Joe Biden pontuou que o presidente russo Vladimir Putin estava apostando no fato de os Estados Unidos não conseguirem entregar. Uma nova ajuda, e ressaltou que a divisão dos Estados Unidos quanto ao fornecimento de uma nova ajuda jogava a favor da Rússia. Ele observou também que o apresentador de um programa de televisão estatal russo elogiou os republicanos por bloquearem a aprovação do pacote na semana passada. Mais tarde, Joe Biden definiu as expectativas dos Estados Unidos para a Ucrânia à medida que a guerra se aproxima do fim do seu segundo ano. O presidente também comentou que aprovou 200 milhões de dólares em ajuda. Olha, essa questão de ajuda. Eu, olhando para as eleições de 2024 nos Estados Unidos, eu vou lhe dizer, pode parecer triste, né? pode parecer ah, quase que improvável, mas, na verdade, é a realidade. Faça uma pesquisa eleitoral nos Estados Unidos, opinião pública sobre temas que deverão ser abordados pelos presidenciáveis. Se entre os temas estiver defesa à Ucrânia, eles vão defender. É a realidade. Para esconder a realidade? Se a pesquisa apontar que não deve secar, está faltando recursos internamente para ficarmos ajudando a Ucrânia, então não a Ucrânia. Será não a Ucrânia? Ano de eleição, o que vale é a opinião pública. O que vale é a opinião do povo que vai às urnas. E certamente dessa maneira agirão para decidir diante de pautas tão importantes. É a guerra, Rússia e Ucrânia? Tem o conflito Israel Hamas e tem agora Venezuela e Guiana. Tem muita guerra pela frente para a produção, venda de armas, para a indústria bélica ganhar, para essa engrenagem gigantesca rodar. Mas vamos saber o que pensa a opinião pública antes de decidir. Tem dica para você no canal, Daniel Toledo. Hoje eu vou te contar, aliás, Daniel Toledo, né? Advogado especializado em direito internacional da Toledo e advogados associados. Um médico tentou renovar o passaporte dos Estados Unidos e perdeu a cidadania americana. É uma história bastante interessante e o Daniel conta para você nesse vídeo, nesse link que a gente disponibilizou aqui. Por aqui, eu volto amanhã. Até lá.